Dentro da ecoespiritualidade, dentro das culturas ancestrais, a gente não divide. Agora é hora de eu cuidar da minha espiritualidade, agora é hora de eu cuidar da minha mente, agora é hora de eu cuidar do meu corpo. Não existe isso, é tudo integrado. Os rituais dentro da ecoespiritualidade, das diversas práticas, né, que a gente tem, estão muito conectados em como a natureza age e o que acontece com ela. Então é uma total conexão. Mas não é só uma questão de eu olhar e me inspirar, porque eu faço parte dela. Eu acho que a ideia para que a gente consiga fazer não só a ecoespiritualidade, mas o ativismo, resgatar essa sabedoria que a gente não fala tanto hoje, é fazer onde eu preciso fazer. Então, o ecoespiritualista, ele normalmente está envolvido com alguma causa, comprometido ou comprometida com uma causa que nos leve à justiça, que nos leve a equilíbrio, né? A ideia é essa, que a gente faça o que tem que fazer, independente de vitória ou não, ou se eu vou estar viva para ver o resultado. Então, a consciência está aí e agora é uma questão de escolha.